Oi, eu sou o David. Bem, vamos continuar. Bem, já fizemos a 17, né? Falamos sobre biblioteca. Vamos falar sobre 18. Personalização de vistas. Eu acho que esse aqui dá um vídeo só pra ele. Personalização de vídeos é o seguinte: você diz assim, David, eu não vou imprimir com cores. Aí você vem aqui, ó, e tira as cores. Pronto. Já ficou aqui, né? Porque provavelmente tem uma chura ali. É, deve ser algum defeito na família, ou então é assim mesmo. Tudo bem? Aí não só isso, mas você que não quer ver as linhas do revestimento Pronto, ó. as linhas do revestimento somem quando eu mudo o grau de detalhamento aqui tá? Aqui ele tem um recurso também Que poderia até poderia ser uma razão, que é o recurso de sombra Olha que beleza que fica o teu projeto com o recurso de sombra Fantástico, né? Eu também adoro Okay? sempre quando possível, né? O projeto sempre que o projeto exige ou permite, eu uso recurso de sombra que dá uma visualização melhor para quem é mais leigo no assunto. Ok? Então isso é personalização de vistas. Eu vou ajustar, aqui dá uma ajustadinha aqui nas cortes, puxar ele para cá. Lembra que a gente estava falando lá na impressão, ele ficou meio feio. está montando algumas coisas aqui, né? Mas tudo bem. Vou puxar para cá vou pegar esse elemento puxar um pouco mais para cá também esse aqui está ocupando muito espaço então você e seria como que personalizar essa vista aqui David se eu quisesse imprimir só um pedaço aí você habilita aqui ó acende esse campo acende o campo clica aqui ó e organiza para cá ó, só pra mostrar isso aqui ah mas tá aparecendo as cotas ali calma irmão calma Cliquei para cá, ó não eu quero sumir isso aqui também. Aí você vem aqui, ó marca aqui e marca também essa opção aqui embaixo. Marquei essa opção pronto. O corte você aí você puxa o corte. tá? O corte tem que puxar. Tá. Lembre-se que essa vista aqui ela está lá na nossa prancha de impressão. E como ficou na nossa prancha de impressão? Ficou dessa forma. Tá. Então a edição da vista lá. Interfere na edição de vista aqui. Eu poderia editar essa vista aqui? Sim, clica aqui e ativar a vista. Pronto, você já está dentro da vista. Entendeu? Tá? Ah, eu não quero ver essa linha. Então você apaga aqui, ó. pronto. Botão direito, desativar a vista. Pronto, você já está na folha. Olha que legal. Tudo bem? Assim como nos cortes ou elevações. Ah, botão direito, ativar a vista. Ou clicava lá em cima. Né? Eu não quero essa linha. Você desmarca aqui, pronto. Não quero enxergar os cortes. Os cortes no sentido perpendicular, digamos, em, em perpendicular ao outro. Ah, não quero ver esses cortes. Então você clica nele, dá um VH. Pronto, ele sumiu aqui, fica mais limpo. Tá bom? Melhorando. Ah, também não quero com cores. Você clica aqui e tira as cores. Pronto. Tá? Fica um desenho melhor, mas bem acabado. Posso cortar aqui? Claro que pode cortar. Você pode cortar em qualquer lugar. Até no 3D você pode cortar. E 3D, falei, né? <laughs> Tô deixando para depois falar no 3D. Por que, David? É, Por que você está deixando para falar no 3D? Porque o 3D é uma aula à parte. Porque, na verdade, você não está fazendo um elemento 2D. Ele não redesenha. Você fez uma estrutura em três dimensões. Por isso, toda essa inteligência aqui. Do nosso Revit. Nós vamos mostrar daqui a pouquinho. Por enquanto, cortes, elevações, aquilo que efetivamente você está acostumado a apresentar em seus projetos, seja legal, seja estudo de viabilidade, é, pré-executivo ou executivo. Ok? Uh, então você pode dar essas características nas suas vistas. Beleza? Ok? Compartilha, curte e acessa lá e cadastre-se cadastre no meu canal. Valeu!